Salve família, espero que vocês logo já aí se inscrevam no canal, deixa o like. Vamos aí pesado, tá ligado? Cargadinho de 34 toneladas. Nem olhei pra que destino. Com destino a Santo Estevão. Percursozinho suave. Então bora aí meter marcha. Ouvindo com cada umzinho de leve. Bora lá. Tá rolando um baile, mais um 99 eu pago. Piloto vai ver cena, nossas quentes no carro. Tá a janelinha aqui. Mas ela vem, sacolejando a raba na frente do seu neném. Quer botar dona braba, isso eu vou te dar também. Só botar dona meu bem, só soltar dona meu bem. Mas ela vem, sacolejando a raba na frente do seu neném. Quer botar dona braba, isso eu vou te dar também. Só botar dona meu bem, só soltar dona meu bem. Eu disse botar, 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 botar nela, botar, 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 botar nela, botar. Aí primeiro, fazer um recadinho pra vocês também sobre o volante. Tô jogando um volante caseiro aqui, tá ligado? E se esse vídeo aí bater 50 likes, uns 10 comentários aí, eu vou lançar o vídeo do volante caseiro que eu fiz, fácil, não gastei nada. Quer dizer, gastei R$20, mas vou top do volante. Eu sou 1000 vezes o volante que eu tô jogando aqui do que o volante feito com aquele termômetro, sei lá, é aquele bagulho que os caras fazem com placa de Arduino. Eu sou mais esse volante aqui que eu fiz com as peças aqui do que aquele lá que os caras fazem com placa de Arduino. Porque ele tem ponto morto e esse aqui não tem muito ponto morto. Se você quer, tá top. Aí, se esse vídeo bater aí 50 likes e 10 comentários aí, eu vou fazer o vídeo do meu volante sem gastar quase nada. O volante e o pedal. Sacolejando a raba na frente do seu neném. Quer botar dona braba, isso eu vou te dar também. Só botar dona meu bem, só soltar dona meu bem. Eu disse botar, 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 botar nela, botar, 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 botar nela, botar, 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 botar nela, botar, botar, botar nela, vai. E aí a galera do quadro, tamo junto. Também sobre a qualidade do vídeo. Meu parceiro Com cabeça, placa de vídeo, tô gravando aqui na placa de vídeo de 1 GB, mano. Pense em uma coisa chata, velho. Você é louco. Você não pode largar os gráficos em top, porque a placa de vídeo não suporta. Até que tá rodando, Essa vai achando tocar até no bem jogável paredão aqui. mania. Rodando a 60 frames, sem queda, suave. Mas assim que a placa chegar, Paredinha é tem um 200, videozinho paredão do com Broncador. qualidade bem melhor. Tá pensando E quero que você deixe no comentário aí sobre eu gravar tipo diferenciado, sabe? Uma parada diferente. E Eu tô com mina de ficar azeite. normal, tudo bem que todo mundo levando normal. Quero fazer um negócio diferenciado, né? Ela rebola gostoso, só que já deu pra você. Oi, e te liguei, deve estar ocupadinha. E tudo bem, tô contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinha. E tudo bem, tá? Tô contatinho. E quem mandou você brincar? Você tá em outro lugar, vai sentar devagar. Quem mandou você brincar? Você tá
jogar mesmo. E quem mandou você brincar? Não adianta eu fingir que gosto de andar devagar porque eu odeio. Pode andar botando Você pressão. brincar? Mostrar o motor mesmo pra morrer. Olha o cachorro balança. Tamo junto, meu parceiro, potência da mídia. Meu parceiro, Zóio Divulgações. É, Meu patrão do Pô das Peças, tamo junto. nossa, velho, meu freio ficou baixo. E ela terminou comigo, faz um mês se arrependeu. Pera aí, família, meu freio aqui ficou. Meu freio é regulável, tá ligado? Ele ficou Já baixo. tava em outra bala das amigas que quereu. Vixe, fudeu. Elas vão Pronto, provar acertei agora. do gosto Bora lá. que tu perdeu. Elas vão provar do gosto que tu perdeu. Elas vão provar do gosto que tu perdeu. Elas vão provar do gosto que tu perdeu. É fuga nas donas de casa, vou atrás das putas, quero a cachorrada. Hoje é dia de balada, comer puta de graça, então chamo nas donas de casa. É fuga nas donas de casa, vou
da mídia, CDs e divulgações. Hoje me disseram que se beija bem. Aí sim, ó, Celestezinha aí, ó. Eu sei, ontem à noite eu te beijei. Quem curte a Celestinha aí, dá um salve. Deixa nos comentários aí. Falaram bem do cheiro do seu corpo. Trazer mais aí. Conheço, esse perfume foi eu quem te dei. E não precisa nem explicar nada. Melhor não me estragar a madrugada. Você já sabe o que está. Daqui a pouco o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Vou esperar sinal ficar vermelho ou verde não, jamais. Aqui é botando pressão, aquele naipe. Elias Monkbell. Tá aberta, no lag da hora aqui. Leandro CDs, o estourado dos paredões. Eu sei, ontem à noite eu te beijei. Falaram bem do cheiro do seu corpo. Conheço o Alex Bolinha, meu parceiro. E não precisa nem explicar nada. Melhor não estragar a madrugada. Estúdio H3, Bolinha que é meu parceiro. Daqui a pouco o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão. Mauricex, meu parceiro. Maurício, meu parceiro, aquele abraço, Monkbell ao vivo. Gravando tudo H3. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão. Elias Monkbell. Isso é paixão demais pro seu coração. Gravando tudo H3 Estúdio. E aí, bê, tá gostando de ser a outra? Tava achando que me fez de trouxa. Trocou um certo pelo duvidoso. Eu era princesa, agora está sendo feita de palhaça. E pedia. Olha, pra refrescar sua memória, eu vou te dar uma dose de lembrança. Não é nenhuma novidade te encontrar no H3 sozinho.
sozinha que você vai terminar por não saber amar. Eu devo a chance de construir um lar. Diz aí como é que ia comemorar o dia 13 de junho. Tirar uma foto e não poder postar, sonhar e não poder subir no altar. Leve a mão, não vá se estressar, mas eu tenho, só vocês, vai! E aí? E aí, bê? Tava achando que me fez de trouxa, trocou um certo pelo duvidoso. Era princesa, agora é um bobo. Está sendo feita de palhaça. Saque a boca e deu. Ia comemorar no dia 13 de junho.